O Espanha tá jogando demais. Botou a França nessa, com a mão. Mas chegou decadente a África do Sul. O único lance de destaque, pediu mão do adversário na bola. Você, Henry, você não pode. Henry é reserva, só jogou 18 minutos e a França não jogou nada. Ele lembrou. Rooney tá brigando com a bola, não fez gol e a Inglaterra só empata. Xavi nem fedeu nem cheirou, mas a Espanha melhorou. Tendência de alta. Drogba já começou mal, fraturou o cotovelo antes do Mundial. Fez cirurgia, conseguiu jogar, mas só deixou uma marca nos campos da África do Sul. Não foi na grama não, foi no futebol brasileiro. Primeiro gol africano que sofremos em Copa. Mas a Costa do Marfim perdeu e está praticamente desclassificado. Eto'o só tem de boa lembrança o gol que marcou. A seleção de Camarões já está desclassificada. Tem gente melhor. Não vai dar nada do Portugal, então. Bom, ele acha que ela está no observatório e está em prova. Mais notícias. Vai ter que jogar pra caralho. Outro assunto. Me deixa informado, por favor. Tá na coisa. Brasil e Espanha vai dar. Vai dar. Oi? De 141 municípios, apenas 32 têm abrigos. Tem que ir lá no Sejão comprar outra. Tem confiança nisso mesmo, nós já somos. Vai lá no Sejão. Coloca. Tá. Ó, deixar aqui em cima, tá? Aqui, ó. Depois você vai lá no Sejão, tá? Comprar outra despedida, tá? Tá bom, Patinho? Tá bom? Oi? Depois você vai lá no Sejão, tá? Tem que chegar cedo para conseguir atendimento. 6h40 da manhã. Se deixar para depois, aí não acha mais.